Irmãos e irmãs, vamos a mais um momento da nossa liturgia da palavra. Momento de fé, de introspecção, de meditação. É hora de deixarmos Deus nos falar. Vamos aqui no blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com.br Paulo Maciel da Rádio, YouTube Paulo Roberto Maciel. Transmitir a liturgia de 29 de outubro de 2022, sábado, 30ª semana do tempo comum. Acordos, paramentos litúrgicos é verde. No rito da celebração, temos o ofício do dia. Antífona de entrada. Exulte o coração dos que buscam a Deus. Sim, buscai o Senhor e sua força. Procurai sem cessar a sua face. Trata-se de um salmo. O 104, versículo 3. Oração do dia. Vamos agora rezar, pedir ou agradecer. Deus eterno e todo-poderoso, aumentai em nós a fé e a esperança e a caridade. Dai-nos amar o que ordenais para conseguirmos o que prometeis. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Primeira leitura, da carta de São Paulo aos Filipenses, capítulo 1, versículos do 18b ao 26. Irmãos, de qualquer maneira, em segundas intenções ou com sinceridade, Cristo é anunciado. E eu me alegro com isso e sempre me alegrarei, pois eu sei que isso resultará na minha salvação, graças à vossa oração e à assistência do Espírito de Jesus Cristo. Segundo a minha expectativa e a minha esperança, não terei de corar de vergonha. Se a minha firmeza continuar total, como sempre, então Cristo, como sempre, retificando, se a minha firmeza continuar total, como sempre, então Cristo vai ser glorificado no meu corpo, seja pela minha vida, seja pela minha morte. Pois para mim o viver é Cristo e o morrer é lucro. Entretanto, se o viver na carne significa que meu trabalho será frutuoso, neste caso não sei o que escolher. Sinto-me atraído para os dois lados. Tenho desejo de partir para estar com Cristo, o que para mim seria de longe o melhor. Mas para vós é mais necessário que eu continue minha vida neste mundo. Por isso, sei que com certeza vou ficar e continuar com vós todos, para que possais progredir e alegrar-vos na fé. Assim, com a minha volta para junto de vós, vai aumentar ainda a razão de vos gloriardes em Cristo Jesus. Palavra do Senhor, graças a Deus. Salmo responsorial. É o Salmo 42, versículos do 2 ao 3º. 5º BCD, refrão 3º A. Minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Repetamos. Minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Assim como a corça suspira pelas águas correntes, suspira igualmente minha alma por vós, ó meu Deus. Minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Minha alma tem sede de Deus e deseja o Deus vivo. Quando terei a alegria de ver a face de Deus? Minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Peregrino, infeliz, caminhando para a casa de Deus entre gritos, louvor e alegria da multidão jubilosa. Minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Repetamos. Minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Aclamação ao Santo Evangelho, com um trecho de Mateus 11, versículo 29. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Tomai meu jugo sobre vós e aprendei de mim, que sou de coração humilde e manso. Aleluia, aleluia, aleluia,
Aleluia, aleluia, aleluia, aleluia. Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Lucas, capítulo 14, versículos do primeiro, o primeiro e do sétimo ao 11. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Aconteceu que, num dia de sábado, Jesus foi comer na casa de um dos chefes dos fariseus, e eles o observavam. Jesus notou como os convidados escolhiam os primeiros lugares. Então contou-lhes uma parábola. Quando fores convidado para uma festa de casamento, não ocupes o primeiro lugar. Pode ser que tenha sido convidado alguém mais importante do que tu. E o dono da casa que convidou os dois venha dizer: dá o lugar para ele. Então ficarás envergonhado e irás ocupar o último lugar. Mas quando fores convidado, vai sentar-se no último lugar. Assim, quando chegar quem te convidou, te dirá: amigo, vem mais para cima. E isto vai ser uma honra para ti diante de todos os convidados, porque quem se eleva será humilhado e quem se humilha será elevado. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Vamos agora à reflexão desse texto que está no livro 2016, Dia a Dia com o Evangelho. Jesus aceita o convite do chefe dos fariseus, deixa eu ver se é isso mesmo, mas pode tratar-se de banquete cilada. No texto anterior, consideramos a presença e o significado do homem com retenção de líquido, hidropsia. Jesus aproveita a presença dos convidados para instruí-los, servindo-se da ocasião do banquete, da realidade comum aos povos de todos os tempos. Jesus deixa-nos a lição de humildade. Denuncia o orgulho das pessoas que pretendem ocupar sempre os primeiros lugares, recordando que estes são reservados aos que se fazem humildes. Por conseguinte, por educação, prudência e humildade, convém ocupar o último lugar. Se a pessoa for convidada a vir mais para cima, valorização para ela. No reino de Deus, Jesus diz várias vezes: o maior é o servidor de todos. O lugar de honra é o último. Quem se humilha será elevado. Agora vamos à liturgia comentada de Antônio Carlos Santini, liderança da comunidade católica Nova Aliança. E-mail santini@novaalianca.com.br. Lucas 14, versículos 1 e de 7 a 11. Vamos ver o que diz Santini. A lição de Jesus não poderia ser mais clara. O reino de Deus é franqueado aos últimos. O último lugar da fila é a garantia da entrada pela porta estreita. Nada parecido com nossa mentalidade de produção e eficiência. Na verdade, para sermos exatos, o último lugar está definitivamente vedado a todos nós, porque ele já foi ocupado antes. E é Jesus Cristo que o ocupa para sempre, observava Charles de Foucault. Ao abrir mão das suas divinas regalias, assumindo nossa carne mortal, baixando ao nível de um escravo, sofrendo as ignomínias da paixão, Jesus se fez o último de todos. Coloque isso na sua cabeça, você que está ouvindo. Jesus, que é Deus, se fez o último de todos. Nas palavras de André Loff, a vida e a morte de Jesus foram desempenhadas no último lugar. Desde seu nascimento, passando por seu batismo e a tríplice tentação até a sua morte, Jesus assume a contramão de toda a pompa messiânica com a qual os judeus de seu tempo podiam sonhar, para mergulhar em um rebaixamento onde sua glória só é visível aos que creem. Prossegue o comentário do mesmo autor: a igreja que caminha amorosamente aqui embaixo, sobre as pegadas de seu esposo, Jesus,
Não ambiciona por outro lugar neste mundo a não ser o lugar ocupado e pregado por Jesus, o último lugar. Da mesma forma, o discípulo de Jesus. Seus sucessos aqui embaixo, quantificáveis em ordem de grandeza, são apenas provisórios e aparentes. O verdadeiro triunfo do discípulo não está na medida deste tempo, nem de sua história, nesse tempo perecível aqui, que vai acabar um dia. Ele está além, no reino, e só poderá ser verificado quando for aberta a porta estreita e o último lugar recebido com exultação e ação de graças ao lado de Jesus. É assim que a igreja, e nela todo fiel, permanece pacificamente inquieta por esse último lugar que lhe cabe aqui embaixo. Ela espera por ele, e quando o experimenta, ali se demora e a ele se apega para valer. Ali, pelo menos, ela está certa de estar com Jesus, de permanecer em seu amor e de agir poderosamente para que o mundo aqui de baixo passe para o reino. É aos pobres e estropiados, aos coxos e aos cegos que Jesus se dirige. Ele acaba de nos lembrar isto. A todos aqueles que são verdadeiramente os últimos, os que não têm como exercer sua caridade para com ele e, por este motivo, são os primeiros em seu amor. Devia ser fácil de entender, não? Aquele que nada tem para dar está pronto para receber. Orai sem cessar, irmãos e irmãs. O Senhor eleva os humildes. Salmo 147, versículo 6. Agora vamos ao santo do dia. Eu pesquisei no site da rede Século 21, rs21.com.br. Dia 29 de outubro, comemora-se o dia de São Petrônio de Bolonha. Petrônio nasceu na cidade de Bolonha, na Itália. Era filho do prefeito da cidade. Na juventude, deixou a carreira de estudante para dedicar-se inteiramente a Deus. Se consagrou e, depois de estudos feitos com um bispo, tornou-se sacerdote. Petrônio se destacou pela inteligência, pelos seus ensinamentos e escritos. Para aprofundar sua fé, preparou uma romaria para a Terra Santa. Ficou tão encantado com a Basílica de Santo Sepulcro que construiu uma réplica na cidade de Bolonha. Preocupado com a boa formação dos seminaristas de sua época, São Petrônio deixou escrito uma sequência de estudos e disciplinas. Ele acreditava na capacidade dos sacerdotes serem os continuadores da obra de Jesus, no ensino autêntico da doutrina cristã. São Petrônio é o padroeiro da cidade de Bolonha, onde está sepultado. Outro santo. 29 de outubro é dia de São Narciso. Os registros da igreja revelam que na diocese de Jerusalém houve um bispo que foi eleito com quase 100 anos de idade. Ele teria morrido com mais de 116 anos, um fato raro na história da Igreja Católica. Conta-se que Narciso não era judeu e teria nascido no ano 96. A lembrança que se guardou dele é a de um homem austero, penitente, humilde, simples e puro. Também que desde sua infância demonstrou apego à religião, esperou a idade necessária para tornar-se sacerdote, executou um trabalho tão admirável, amando os pobres e doentes, que a população logo o quis para conduzir a paróquia de São Tiago. Como bispo, a idade não pesou. Governou com firmeza, em longo período, marcado por atuações importantes e vários milagres. Presidiu o concílio em que se decidiu que a Páscoa devia cair no domingo. Diz que foi também na véspera de uma festa de Páscoa que Narciso transformou água em azeite para acender as lamparinas da igreja que estavam secas. Um fato marcou tragicamente a vida de Narciso. Ele foi caluniado sob juramento por três homens.
Um deles disse que eu seja queimado vivo se estiver mentindo. Outro disse que a lepra me devore se eu não estiver falando a verdade. Já o terceiro, que eu fique cego se não for verdade o que digo. Embora perdoasse seus detratores, o inocente bispo preferiu retirar-se para o isolamento e em oração num deserto. Mas não tardou para que os caluniadores recebessem seu castigo. Um morreu carbonizado no incêndio, no qual pereceu também toda a sua família. Morreu toda a sua família. O outro ficou leproso e o terceiro chorou tanto em público, arrependido do crime cometido, que ficou cego. O bispo Narciso não foi encontrado para reassumir seu cargo. E todos pensavam que tivesse morrido. Assim, outro bispo tomou posse em seu lugar. Depois outro e mais outro. Anos depois, Narciso retornou a Jerusalém. O povo o acolheu com aclamação e reassumiu com glória as suas funções. A última notícia que temos desse bispo de Jerusalém está numa carta escrita por Santo Alexandre, na qual cita que o longevo bispo Narciso tinha completado 116 anos e, como ele, exortava para que a concórdia fosse mantida. São Narciso e São Petrônio de Bolonha, rogai por nós. Shalom Adonai é uma expressão hebraica que significa a paz de Deus. É o que eu desejo para todos vocês. El Shaddai, do hebraico, também significa Deus Todo-Poderoso. Ele proverá, ele providenciará aquilo que você pede, se for para o nosso bem. E do aramaico para o português, Maranatá, vinde Senhor Jesus, ou Maranata, como dizem os evangélicos, vinde Senhor Jesus, vem Senhor Jesus. Os católicos colocam o acento na última sílaba, os evangélicos na penúltima, mas o significado é o mesmo. Vem Senhor, um dia Jesus vai voltar, vai ser o juízo final. Infelizmente, muitos irão para o inferno, para a danação eterna, a tormenta para sempre. E quem for, vai por conta própria. Porque não se converte, não aceita Jesus, que é Deus e morreu na cruz por cada um de nós. Senhor meu Deus, perdão pelos meus pecados, passados, presentes, futuros, físicos e espirituais, pecados do pensamento, palavras, atos, omissões. Senhor Jesus, eu quero a vida eterna. No juízo final, muitos irão para o inferno e muitos também irão para o céu, porque se reconciliaram com Deus. Jesus, me dê a vida eterna. Eu quero estar convosco depois dessa passagem perecível aqui pela terra. Jesus, meu Deus.